Recharging my shields. Hostile spotted. Ah, mano, um derrubou o outro, velho. Eu derrubei o cara e caí. Ah, é o cara que peguei o kill dele. Tem sim, tem um caos que andando por aqui. Ah, vai subir aqui, socorro. Tá hitando alguém, tá hitando alguém. Got our squad mate's banner. Hehehe, boy! Até que enfim! Oxi! Puta que lindo, mano! Contact with target. I can. Eu vou jogar regra, vou jogar regra. Não, tem mais, tem um Giba também. Tem uma Humber também. Minha ult pra nós subir lá. Tô no raio. Tem cara lá de longe atirando. Ah, tem cara aqui em cima também, ó. Mano, tem muito squad. Tem cara aqui dentro. É, miragem. Mano, tem muito squad, velho. Lutei pra pegar raio. Shall we head this way, darlings? Contact with hostile. Marking our surroundings. Unleashing my singularity. Contact with target. Contact with enemy. Reloading. Nupty right here. Contact with hostile. You're shooting at me. Cadê o outro? Derrubou? Shields recharging. Scanning the area. Round 3. Beginning ring countdown. We are inside the ring. Good faith. Oh, ali. Ela. Uma banda. Nossa senhora, deu bem no alto, moleque. Você é louco. Foi. Caiu. Tem mais. Eu acho. Tem mais. Tá vindo por aqui, ó. Tá rilando. Eita porra! Olha os brabo. Pegaram a zip. Crise nele. Tem aqui, ó. Tem aqui também, ó. Caiu. Eu tô me rilando. Ó, tá aqui. Subiu. Ó, um mirage.
plenty of fight left in you. Mano, Spitfire, mas a mira de zoom tá muito braba, velho. Mira triste. Vamos junto, vamos junto, vamos junto. Ó, tem cara de crab, tem cara de crab. Oh, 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 quase caí. Oh, calma, eu tô me curando, ruxa não. Mano, outro squad tá vindo costa. Eu acho que eu vi coisa lá atrás, lá. Aí, eu falei, mano, vamos sair fora daqui, vamos sair fora, rapaziada. Vamos descer, vamos descer, vamos descer. Pega o portal, pega o portal. Aí, ó, se livramos da... É louco, nós ia ser sanduichadoado, velho. Tamo safe, nós tamo safe. Então, mano, segura pra nós ganhar, velho. Segura pra nós ganhar. Nós tá safe. Eu acho que... Ó, eu acho que dá pra nós dar... Ó, ele derrubou. Vamos, vamos, mano, vamos se escorando, porque os caras tá de crab, velho. Ai, carai, a porra. Ui. Might be something good this way. Hostile close. Forget that. Marking our surroundings. Beleza. Mano, fica esperto que a Rift tá, mano, mira a taça, véi. Nossa, mano, a Rift tá muito mirada, véi. Tão rushando aqui pelo lado, tão rushando aqui pelo lado. Eu acho que a Rift jogou aqui pro lado. Derrubei, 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 derrubei. Derrubei o carbunhão. O Rift fez portal. Derrubei o caustic, derrubei o caustic. A safe, caramba, a safe, a safe, a safe. Vamos finalizar, não, finaliza, finaliza na zoeira, pra zoar. Cadê, cadê? Deixa vir, deixa vir. Deixa ele entrar, deixa ele entrar. É o caustic? É o caustic, é o caustic. Ah, moleque! Cê é louco! Boa, boa, boa! Caraca, o coração chega a bate, velho. Mas espero que tenha memória no play, véio. Vou jogar no YouTube. Esse ficou da hora, velho.